Jogos de Robux grátis. Você já deve ter visto bastante, né? Até aqui em 2017, teve uma época que pessoas do Roblox criavam bots para colocar esses jogos que prometiam Robux de graça lá em cima nos populares. Eu acho que muitos de vocês lembram disso, porque a maioria daí ingressou em 2017, eu acho, né? Bom, o Roblox bane bastante jogo desses por dia. Só muda que a gente vai entrar em alguns jogos para ver como é que eles estão hoje, galera. Será mesmo que eles prometem o que eles... Será que eles cumprem o que eles prometem, no caso? Então, mano, a gente vai jogar alguns desses jogos hoje. Só que, mano, já deixa o seu like nesse vídeo, já se inscreve no canal. Se você ainda não foi inscrito, envia pelo menos pra um amigo. E comenta aqui embaixo qualquer coisa pra eu te dar um coração. Tranquilo? Então, galera, bora pro vídeo. Vai! Então, o que que a gente vai fazer aqui, mano? A gente já vai vir aqui e vai colocar Robux Free, mano. Vamos vir aqui, a gente vai dar um pesquisar aqui em jogos. E vamos ver o que que será que tem pra hoje, galera. Então, bora que bora, velho, pesquisar isso. Beleza, galera. Selecionando aqui dois jogos. Vamos aqui jogar o primeiro, obviamente, né? Esse aqui, mano. Robux, óbvio, mano. E ele tem bastante... Ah, ele tem pouco dislike, né, mano? Muito pouco. Ô, louco, consigo dar dislike sem ter jogado? Caraca, o servidor VIP é grátis. Nossa, mano, que humilde. O cara dando Robux e ainda o servidor VIP é grátis. Que isso. Tá, vamos clicar em jogar aqui, tá ligado, velho? Vamos ver como é que é esse jogo, mano? Vamos dar um jogar aqui. Eu estou um pouco ansioso para ver como é que é o jogo, tá ligado? Será mesmo? Aí, mano, olha, mano. O cara aí já caiu até Robux na minha conta. Eu tô me sentindo muito... Nossa, mano, os caras é muito humilde, né? O dá Robux de graça e ainda serve VIP é de graça. Que isso, mano? Os cara é muito humilde. Que isso? Olha isso, mano. Que maravilha de hobby. Olha isso. Ó, oh, não. Olha isso, velho. Olha, não, olha isso, olha isso. Nossa, eu sou muito bom no hobby. Tá, vamos passar. Esse aqui não dá pra passar, velho. Não dá pra passar por aqui. Então eu vou ter que, sem querer, trapacear, galera. Infelizmente, eu vou ter que trapacear neste humilde hobby aqui, mano. Vamos ter que trapacear aqui. Perdão, meu amigo, mas que? Como assim? Ah, não, mano, eu nem encostei no bagulho, velho. Como assim, tio? Não, não tem sentido isso daí. Tá, vamos que vamos, galera. Olha isso, mano, que maravilhoso. Olha que jogo incrível, mano. Olha que jogo genial. Vamos passando por aqui no meio. Olha isso, mano, que isso, olha. Que jogo bem programado, mano. Jailbreak e o Azima agora tá com inveja disso daqui, velho. Tá, vamos aqui, ó, passando, ó. Olha, mano, que fácil. Por enquanto, eu tô achando muito easy, mano. Muito, muito, muito easy. Olha, passamos aqui, etc. Aqui, velho, vamos que vamos. Olha isso, mano. Olha. Que incrível. Chegamos no final. Cadê os Robux, mano? Eita. Oh, meu Deus, você ganhou e tá ok, tá, beleza. Mostrando seu talento. Agora você compra a sua t-shirt, mano. Cadê? Cadê, velho? Cadê aqui, velho? Que é isso, mano? Que jogo incrível. Ganhou um troféu, mas cadê os Robux, mano? Tá, velho, vamos conferir lá pra ver se os ganhou os Robux, né, mano? Vamos ver se a gente aqui ganhou os Robux. Vamos ver. Será, mano? Será que a gente conseguiu? Não, galera, eu continuo com 5 Robux. Apenas 5 Robux, velho. Que incrível, né, mano? Que pena. É uma pena, mano. Mas, obviamente, que eu tô fazendo uma ironia aqui, né, galera? Então a gente vai pro próximo jogo, que é esse aqui. Obby for Robux. Tem esse ícone aqui que provavelmente foi feito em 5 minutos no Paint, né? Mas vamos dar o... Opa, tem um like, mano. Como assim? Provavelmente o like foi do próprio criador pra tentar impulsionar o jogo. Pra eles tenta dar like, eles tenta dar favorito, tenta seguir pra ver se o jogo funciona mesmo, mano. E aqui vem e fala: ganhe Robux completando o obby, mano. Vamos ver se é verdade. Será que é verdade mesmo? Olha que jogo incrível, galera. Olha isso. Olha. Não, olha esse. Nossa, mano, demais, ó. Vamos que vamos aqui, velho. Neste incrível limbo. Genial, maravilhoso, mano. Vamos ver aqui, velho. Vamos passando. Beleza. Tem esse negócio aqui que desliza. Incrível que pareça, mano. Esses negócios aqui já é um obby pré-pronto que já tem no Roblox Studio, mano. Ou seja, é só você clicar lá na opção de obby que já vai ter essa opção, velho. Incrível, olha, incrível, incrível, mano. É demais. Tá, vamos que vamos continuar aqui. Beleza, vai, vamos que vamos, beleza, checkpoint, chegamos no último, hein, galera, chegamos no último, velho, beleza, tá, cadê, manda pra cima, cadê, caraca, mano, tá bugado, pera aí, vamos aqui, e tal, beleza, cara, por que que não manda pra cima, é, boa, conseguimos, ó aqui, ó, nossa, mano, você ganhou Robux, nossa, mano, aqui vem e fala que eu ganhei 10 mil Robux, nem um pouco fake isso aqui, né, ó, nem um pouco fake, esses, nossa, mano, olha isso. Olha isso, tô ganhando um monte de Robux. Olha isso, galera. Que é isso? É só uns pop-up que vem e fala que eu ganhei Robux. Acontece se eu morrer, mano. Vamos ver aqui. Deixa eu ver. Nossa! Será que agora eu consegui?
Não, eu voltei do mesmo checkpoint que eu estava, mano. E se a gente tentar subir lá pra cima de novo, ó. Ó, incrível que a gente pode subir lá quantas vezes a gente quiser e faturar quantos Robux a gente quiser. É incrível, mano. É incrível. Incrível demais, né, mano? É incrível até demais. Então, galera, eu não acredito nesses jogos aí que promete Robux. Provavelmente você só vai ser enganado e provavelmente você vai passar até raiva. Muitos jogos aí pedem até pra pessoa colocar senha, mano. Então não faz isso. O que que você tem que fazer, mano, é tentar ganhar Robux de forma honesta. Tem vários métodos aí que ensina a ganhar Robux. Tem vários jogos aí que faz evento. O PVM faz evento também dando Robux, mano. Então, velho, é o seguinte. E também, mano, esquece isso, mano. Não tem como você ganhar tudo de graça, mano. Você tem que fazer alguma coisa para ganhar os Robux. Nem que seja pagar para ganhar os Robux. Então, de graça, não tem como. Mas eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, mano, manda para um amigo seu que você vai estar me ajudando bastante, velho. Fazendo isso daí, você já vai estar me ajudando. Então, mano, muito obrigado quem assistiu até o final. Valeu, até mais e tchau, falou, fui. Eu!